Diga. Me engana que eu gosto. Me engana que eu gosto de quê? Marquinhos Atan. É isso aí, rapaziada. Vou soltar aqui, vocês vão pra cima aí. Se liga, rapaziada, toda aí, ó. Quero ver, hein? Gente, o padre Roberto Ribeiro, diretamente de Madureira, chegando no pedaço. Cheguei de Madureira. Pediu pra parar. Aí tá certo, é isso aí. Valeu.